Para com isso. De novo, não, pelo amor de Deus. De novo? Você é esposa do meu irmão, tá maluca? O que tem? Não, sai. Se afasta de mim, por favor. Ai, credo. É isso, não, para, pelo amor de Deus. Sai. Sai daqui pra fazer, que não funciona, não. Fica aqui perto de você. Vai, mãe. Amorado. Vai, filho. Vai, filho. Seu Antônio, os documentos ficaram prontos. Todos os relatórios. Tá. Obrigado. Não, Carol, por favor, sou casado. Super entendo, seu Antônio. A gente pode marcar um almoço. Não, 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 não. Faz o seguinte. Sai da minha sala, por favor. Topado. Vocês olhem esses relatórios. Ela pode sair, por favor. Você tem certeza? Dá licença, por favor. Amor, ele só foi arrumar a televisão pra mim. Eu não confio no Wagner, você sabe disso. Você tá desconfiando de mim? É isso? Eu não tô desconfiando de você, tô desconfiando do meu irmão. Meu irmão pode estar querendo dar em cima de você. Amor, para de bobeira, vem. Vamos relaxar um pouquinho. E depois a gente precisa de privacidade, tá? Então vamos pra privacidade do nosso quarto. Vem. Sabe o que é, Wagner? Seguinte. Meu amigo, eu tô muito incomodado com você, tá ligado? Assim, minha mulher gosta de andar à vontade, com o direito dela. Eu sei que essa casa aqui é nossa, mas é o seguinte, meu irmão. Eu acho tão modo você cair fora, sabe? E não se preocupe não, se você quiser, eu tô disposto a comprar a sua parte na casa. Peraí, agora como que é isso, Antônio? É, eu tenho que cair fora da minha casa, é isso? E outra coisa, eu não tô disposto a vender a minha casa. Meu amigo, não tem essa de tô disposto não, sabe? Eu sou casado, eu tenho uma mulher em casa. Você é homem como eu não quero que minha mulher fique transitando com meu irmão aí, deitado. À vontade, peraí, não só falta não, cara. O que tá acontecendo aqui? Amor, peraí. Eu escutei isso mesmo, a casa é dele. Não, ele é seu irmão. Não, peraí. Não é essa pessoa que eu conheci. Eu achava que você era um homem tão sensível, você tá mandando seu irmão. Você não, tá desconfiando de mim, amor, é isso? Meu amor, a gente precisa de privacidade, entenda. E não é legal, então, cara. Então é o seguinte, Antônio, você vai alugar uma casa pra morar com sua esposa. Não, eu respeito a sua esposa, você que tá pensando dessa forma, então aquele velho ditado, os incomodados que se retirem, cara. Não, meu amigo, eu casei, sabe? Eu quero ter privacidade. Com minha esposa, amor, eu tenho, você tem, eu também amor, tenho. Se acalma. Ele é seu irmão, ele é da família. Relaxa, tá? Deixa ele, a casa dele. Respeita meu irmão. Respeita meu irmão. Respeitando. Para com isso, pelo amor de Deus. O que você tá fazendo? Eu não vou parar. Não, eu não vou parar. Eu posso saber o que significa isso. Me larga! Amor! Ele me agarrou! Não, Antônio. Eu não fiz nada disso, não. Eu já te falei pra respeitar o meu marido. Eu sou casada. Eu amo meu marido, amor. Você não tem um pingo de decência, né, Wagner? Antônio, eu não fiz nada disso não, meu irmão. Tu fez nada. O que eu vi? Ela tava me... Você não tá respeitando o seu próprio irmão? Como é que você tá em cima da minha mulher? Antônio, eu prefiro vender isso aqui. Prefiro vender essa casa aqui e a gente dividir a nossa parte. Porque eu perdi meu irmão. Mas você ainda vai reconhecer quem é essa mulher de verdade aqui. Me respeita! Você não sabe quem ela é, não. Você não sabe quem ela é. Amor, eu devia ter te escutado no primeiro momento que você quis mandar ele embora, mas agora tá tudo bem. Eu não vou trabalhar, você tá entendendo? Meu
amor, por favor, compreenda. Compreendo o quê? Que você quer que eu trabalhe? Meu amor, entenda. Por exemplo, eu sempre te dei tudo, nunca deixei faltar nada, mas esse é um momento... Então, presta atenção. Entenda você. Continua dando tudo pra mim, senão... Mas eu nem sei. Eu só tô propondo que você trabalhe também, porque aí a gente soma o nosso... Que absurdo é esse? Que absurdo é esse? Vai dormir no sofá! Vai dormir no sofá que eu tô de saco cheio. Eu não vou trabalhar. Você tá entendendo? Vai! Vai! Eu não quero que você fique perto de mim. Você não é a mesma pessoa que eu conheci. Opa, Sebastião? Fala, meu amigo, tudo bem? Opa, muito obrigado por ter me contratado. Eu quero dizer que eu tô apto a assumir o setor com maior responsabilidade possível. Eu sei disso. E o Diego Raul já falou contigo pra te apresentar a empresa? Diego Raul? Não, não. Quem é? É o meu nosso motorista. Deixa eu ligar pra ele aqui. Ah, tá. Ai, por que você demorou tanto dessa vez? O que aconteceu? Muito trabalho. Bom, só um pouquinho, tá? Oi? Ô Diego, o que tá acontecendo, cara? Você não chegou na empresa ainda? É, tô chegando. 5 minutos. Eu tô aguardando aqui. Tchau. Tchau. Funcionário, né? Só pode. Tchau, Holanda. Agora tem uma reunião muito importante. Eu fui chamar ação grande. Não, não acredito. Vou lá, tá? A gente se fala. Tá. Tá bom? Eu vi um rapaz saindo daqui de casa. Quem é aquele rapaz? Tava procurando o endereço aqui errado, enfim, não sei quem. Meu amor, eu tenho uma coisa muito chata pra lhe dizer. O que foi? Tá dando nada? Eu fui desligado da empresa. Como é que é? É isso, Stephanie. Eu fui desligado da empresa. Eu não tenho mais um emprego. Então você trata de arrumar outro. Pra ganhar mais. O que é isso? Pra ganhar o triplo. Sabe por quê? Porque eu sou uma mulher cara. Eu acabo de receber uma notícia péssima. E assim... Péssima pra você, péssima pra mim. Péssima pra mim, que eu já tô imaginando que eu não vou conseguir comprar minhas roupas e pra minha estética. Eu tô passando mal. O que é isso, Stephanie? Que é isso? Que é isso? Olha pra mim. Olha, você acha que eu casei com você por quê? Hein? Se vira. Tá escutando? Não acredito nisso, desempregado. Ai! Era só o que me faltava. Ô, chefe, Cecinha. Opa. Cheguei. Esse aqui, ó. O nosso novo funcionário, o Wagner. Ah, satisfação. Prazer, Diego Raul. Prazer. Eu quero que você apresente a empresa pra ele, tá? E você, tá tudo certo, cara? Tá meio bagunçado? É? Sabe como é que é, né, chefe? Então apresenta a empresa pra ele, por favor. Pode ficar à vontade aí, tá? Só qualquer coisa, só me procurar na sala. Tá bom, muito obrigado, viu, seu Sebastião. A boa, Regina. Pode deixar. Pode ir lá? Deixa a chiquinha aqui pro próximo. Vamos lá? Vamos lá? Vamos lá. Onde é que você tava, amor? Tô esperando aqui um tempo. Amor, eu saí pra gastar um pouquinho, pra esquecer o horror que eu tô vivendo. Foi isso. É? Abre essa porta aí, por favor, pra gente entrar, vai. Pois não? Eu sou do banco. Vim trazer essa ordem judicial pra você ter que assinar. Que... As contas estão atrasadas. Ordem judicial? Sim. Aqui, tá vendo? Isso aqui foi tudo que vocês gastou nos últimos 3 meses. Entendeu? Você e sua esposa, não sei quem foi da sua família, gastou esse tanto aqui e tá devendo ao banco. Isso inclui até a minha casa também, as prestações da casa. Isso aí. Então você tem que pagar urgente, senão vai ser despejado.
viu? É isso mesmo? É isso que eu escutei? Amor, hã? A gente tá com as prestações atrasadas da casa. A gente. Mas você sabe que tudo isso... Você. Mas você sabe que tudo isso tem uma causa, né? E tem uma razão também. Você sabe que eu gastei a vida inteira, eu me preocupei mais em comprar coisa pra você, manter o seu luxo, você do tá que colocando... cumprir as despesas em casa. Não, eu tô pera aí. Também, você amor. Tá colocando a culpa da sua incompetência em mim. Incompetência? Sabe de uma coisa? Eu não aguento mais. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou procurar uma pessoa que tenha condições de manter uma mulher cara como eu. Eu tô te falando a verdade. Com certeza eu vou chegar ali, eu vou levantar o dedo assim, ó. E vou arrumar. Tá? Vou pegar minhas coisas, vou arrumar e vou embora dessa casa. Pobre. Mas você não me reconhece, né? Essa mulher me respeita! Você não sabe quem ela é. Eu vou ter que ligar pro Wagner pra ele me ajudar nisso. Wagner? Meu Deus, que calor. Hoje tá bravo, hein, chefe? Raul, vamos entrar aqui rapidinho. Enquanto eu começo com meu irmão, vou demorar um pouquinho. Acho que não seria interessante você ficar aqui no sol, não. Eu vou aqui pra sombra, então, tá? Aqui pro outro lado aqui. Não, vamos comigo, rapaz. Não, vou não, vou não. É aqui a casa do meu irmão. Tá de boa, chefe? Vai lá, certeza? Certeza. Vai lá, vai lá. Então, aguarda aí, viu? Tá. Já, já volto. Eu tenho coragem, meu amor, por favor, coragem, entenda. Eu não mais tenho. Você que... O que é? Olha só. Vou te falar uma coisa, eu já tenho uma pessoa que me ama, que me dá valor, um empresário rico, muito rico, que tem dinheiro, muitos carros. Vai jogar o nosso casamento fora, ah! Isso? Raul! O Raul é riquíssimo, milionário, apaixonado. Peraí, deixa eu ver se eu entendi. Me prometeu, vai me levar pra Maldivas, vai me dar o mundo. Vem aqui, Raul, meu amor. É um empresário aqui. Riquíssimo? É, ele é riquíssimo. Raul é meu chofé, Raul é o chofé da empresa que eu tô trabalhando. Para, seu invejoso. Fala pra ele, Raul. Fala que você me falou, fala que você vai me sustentar, fala que você me ama. Coloca ele no lugar dele, de pobre, desempregado. Que é o que ele é. Na verdade, esse chofé mesmo. Que é? Tem dinheiro, né? Para, gente. Para de brincadeira. Para de pegadinha. Ele é rico. Tá vendo aí, ele vai me levar pra Maldivas. Ele me falou. Ele me prometeu. Ele prometeu o mundo. Eu falei que você ia se surpreender com essa mulher ainda. Traindo você com esse cara aqui. Me desculpa. Na verdade, a gente só se pega. Que é? Ó, seguinte. Você não tem dinheiro? Eu vim trazer aqui o dinheiro. E você tá precisando pra amor, não perder a sua casa. Peraí. Vamos resolver isso lá dentro. Peraí. Despacha logo ela, vai. Amor, é brincadeira. Pegadinha! Tudo brincadeira. Jamais eu... Tá fora da minha vida. Tá fora. Amor, e nosso casamento... Quero te ver nunca mais. Vai lá, fica com o teu chopezinho aí, ó. Amor, você não tá entendendo, era brincadeira. Eu tava querendo brincar pra descontrair esse momento difícil da nossa vida. Foi mal, vamos resolver logo isso, vamos. Vamos resolver isso. Quando você tiver irmão, você não vai perder nada aqui. Não tem Maldivas? Não. E esse carro? Não é seu, né? Não, Stephanie, é do meu patrão. Só tem pobre! Pobre!